Opa, galera, estamos aqui com mais um vídeo pro canal e mostrando nosso primeiro antivírus, né, que eu gravo aqui para vocês. E vai ser um quadro que vai conter oito, não vai ser série, se der eu crio uma playlist nova, né, em relação a isso, mas o que vai ser série depois vai ser os launchers, né, launchers pra quem não sabe é tema, né. Launchers vai ser muito bom, vou indicar os melhores launchers pra vocês, então vai ser uma série sim. Vou deixar o nome dele e link. O nome dele é Dual Speed Booster, B-O-S-T-E-R, Dual Speed Booster, o antivírus aqui que tem. Eu vou deixar o link na descrição aí embaixo, né, porque agora você coloca link. Então vamos lá. Você vai... Nossa, deu uma doida aqui. Pronto, não iria entrar exatamente desse jeito, né, mas... Ó, entrou, né. Tá sem excelente. E aqui você tem as opções. Acelerar. Limpar lixo. Aplicativos. Bateria. Segurança. Acelerar a rede. E aqui tem as mais coisas, né? Melhores. Então, aqui esse antivírus te oferece uma coisa muito legal em relação a limpar lixo, né? Ó, pera aí. Ó. Megabytes, cachê, então tem tudo que você, assim, que tem, não, lixo do sistema, aplicados inúteis, memória, meus aplicativos, apagar, né, 1, não, velho, não vou apagar o contas do Google, não, nem o YouTube Smash, mas cachê, né, isso é o que ferra mais atenção, então, tô apagando, ó, megabytes, 107 megabytes, dá uma travadona. Que aí deu certo. Ativar. Entendi não. Ativar a barra de notificações para as personalizações. É, também tem isso. Depois você limpa, ó. Ativar a barra de notificações. Ó. Você puxando aqui. Tá aqui a barra de notificações. Tá dizendo que o Google Chrome ocupa muito espaço. Né? Ativa o acelerador de carregamento. Ativar. Acelerar a velocidade de carregamento do aplicativo. Então, carregamento do aplicativo tem... falta 20%, velho. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. 100, caraca, falta 20 mesmo, velho. Então, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, ah, também, peraí. Você puxando pra cá, ó, tem um dual speed. Tem as configurações do aplicativo, né? Criar atalhos na troca rápida, janela flutuante, barra de notificações. Janela flutuante. Legal. Listo de lixo a ignorar, né? Português Brasil tem o seu idioma. Lista de tarefas ignoradas. É, tem atualizar, apresentação, colaboradores, comentários, notificações. Tem tudo, galera, nesse antivírus, né? Então esse é o do Speed Booster. Vou deixar o link na descrição, repetindo. Vou deixar o link na descrição. Se inscreva no canal. E é nóis.